aqui na SPTV, você não perde nada. Terminou. Voltamos amanhã ao meio-dia. Vem agora Abel Neto com o Globo Esporte. Não perca. Boa tarde, muito obrigado. Fique em paz e um forte abraço. SPTV, oferecimento Uninove, primeira universidade com Wi-Fi para mais de 100 mil alunos. Inscreva-se. Globo e você, tudo a ver.